Oi, galinha, tudo bem com vocês? Então, eu sou galera Carla. E hoje a gente vai fazer mais uma receita de remédio caseiro. E é com três ingredientes, galinha. Um, dois, três, quatro. Na verdade, é quatro. É três, né? Porque o que tá aí na vasilha é o que você vai mostrar. E os que estão preparados, já que a mãe deixou, são três. Eu Não é esqueci isso? da coisa. O quê? Vocês já se inscreveram, né? Não é que ainda não há. Então vou dar um tempo pra vocês deixarem seu like e não perderem, tá bom, galinha? De todas as dimensões. Acabou! Agora a gente vai fazer a receita. E amanhã vai botar o resto que tem assim, né? Você vai botar, né, minha? Então, bora começar na receita. Primeiro, Vamos ao ingrediente, né? a gente vai precisar de uma beterraba. Mas, se for grande, aí você. Se você quiser, você pode cortar. Ou pode botar inteiro mesmo, tá certo? Quiser, coloca um chuchu inteiro e uma beterraba. É. No caso, duas beterrabas. Se for pequena, se for grande, uma. Aqui já tá colado que minha mãe cortou, né, mãe? É. Mostra aí pra galerinha. Como Ó, é? peraí, deixa eu mostrar. Como é? É, ó. Ai. Peraí, Vici. O chuchu e a beterraba. É separado, é? Chuchu, a beterraba. Leva E meladinha. o Açúcar. açúcar. Quantas colheres de açúcar? Duas. Quatro. 4 colheres de açúcar. Mas aí, qualquer coisa a gente vê. Se três já estiver bom. E esse xarope, gente, é muito bom para tosse. Ela tá com a tossezinha. Ela chega bem doentinha, né? Como tem os vídeos short aí, tudinho mostrando. O cachorrinho dela também do lado. Ficou do lado dela, ela doentinha. E ela no soro, tudinho. Então, antes ela tava bem gripadinha. Espera. E quem deu a receitinha foi a vovó? Vivi, te amo. Foi a vovó Bibi, a bisavó dela, gente. E é E muito quem bom. escreveu no meu canal foi meu titio Roberto, hein? Foi. Um beijo, titio. Ele Pra já era escrito há muito você. tempo. Hoje ele deixou outro comentário lá, né? E então essa receita é muito boa. Eu ia fazer antes, mas quando ela adoeceu, foi pro soro, pro hospital 2 vezes, tudinho, não deu para fazer. Mas como ela tá novamente com a tosse, E Jesus. amanhã vai botar pro dia das crianças, né? É, então é muito bom para seus filhos, né? Que estão tossindo. É um xarope caseiro. É muito, às vezes, é muito melhor que receita de farmácia, né? E então foi a bisavó, minha avó, né? Que deu essa receita. Ela tava tossindo muito. Aí ela tava até melhor. Só que eu tive que parar, que ela tava vomitando, diarreia, tudo. Foi pro hospital, não pude fazer. Mas ela tá melhor, eu vou fazer. Aí eu resolvi mostrar para vocês que tem seus filhos tão doendo, tossindo, com muito catarro. Ele racha o chuchu, é muito bom. Então vamos lá, ela vai preparar agora, eu vou mostrar para vocês. Já Deixa eu certo, falar. galerinha? Ah, ela quer falar. O quê, galerinha? Vamos ver. Olha, esse remédio é muito bom, né, maninha? É. Foi minha vozinha que falou isso. E, na verdade, né, tem alguns dias, né, que ela vai lá pra casa pro meu titio Jessé, né? É. Então, Ela veio aqui, não foi? Deu essa receita, não foi? ela deu essa receita aqui na nossa casa, mas foi em outra casa já, né? Né? É. Então, né? Aí já tava tudo prontinho, tudo separadinho. A gente queria, né, falar a receita pra vocês, gravar, galinha. Só que não, a gente Não não deu porque você podeu. estava doente. Não deu. Porque a gente tava Você em estava casa, doente, tava né? doente. Aí agora a gente vai fazer o remédio, né, É, mãe? vamos lá, a receita que a galerinha tá esperando. Vamos lá? É. Agora a gente vai começar a colocar no chuchu. Gente, isso. Vocês não estão vendo isso, né?
Isso é um negócio da goiaba. Da beterraba. Beterraba. Se mostrar aqui pra galerinha, mostra aí pra eu dizer como é, ó. Assim, ó, gente, em rodela, em pedaço. Em rodelinha é melhor, certo? A beterraba também, só em pedaço. Mas vamos lá, ela vai colocando, ó. Tá vendo? Arrumando tudo. Pode ir colocando, manhã. Com as duas mãozinhas, se quiser, ela lavou a mãozinha já. E você vai colocando, vá. Pode ir colocando com as duas mãos. Sim, vai colocando espalhadinho. Tá acabando, chuchu, hein? Pode espalhar ao redor do prato, tá? Amanhã tô dizendo que vai faltar a beterraba por cima. Vem, desculpa, a zoada aqui é moto e carro que passa aqui. Terminou? Agora o segundo ingrediente que é o quê? A beterraba. Beterraba. Pode botar com as duas mãozinhas. Se quiser botar com a colher, para não, senão depois a mão vai ficar toda, né? Vermelha. É, mas vai botando. Depois lavar as mãos, vai. Pode, colocando por cima, tudo espalhadinha. E aí vai colocando, gente. Coloca o chuchu, depois a beterraba por cima. E aí depois vai colocar o açúcar, tá? E é muito bom, gente. Muito mesmo. Pra seus filhos, é. E pra sua filha, né? Que, é. Que tem agora, gente. Que tem menina e menino. É. Pra adulto também é muito bom. Xarope caseiro, enfim, é muito bom, né? Vamos lá. Galinha, já acabei de fechar a barriguinha, tá certo? E agora o terceiro ingrediente que é o quê? Aí vai despejando aqui, ó, gente. Alguma... Pode, ó. Aí vai despejar o açúcar por cima, ó. Acabando, despeja o resto. Ela tá colocando tudinho, gente, ó. Tá vendo? Aí que terminou, filha. Tudinho? Tem mais. Despeja. Pronto. Terminou? Não, ainda tem mais, ó. Ainda mas tá bom. Mais. Raspe com a colher, tá bom. Tem problema não. E agora você vai fazer isso, gente, ó. Então você botou a beterraba, botou o chuchu, você bota o açúcar por cima, tampa, abafa. Pronto, deixa aí tampado. Aí vai botar em um... Pera aí, eu vou mostrar pra vocês o que fazer. A gente vai pegar isso. Vou botar aqui. Pegar o prato e colocar aqui. Deixa eu ajudar ali. Você bota uma vasilha com água, um potezinho e o prato em cima, gente. Ó, tá vendo? Aí vou deixar aí. Amanhã eu termino de gravar com ela pra mostrar a vocês. E aí você vê. No outro dia o resultado, isso aí vai estar derretido e vai estar um mel. Então esse xarope é o que você vai dar pra sua criança ou tomar. E mostrando você tomando também, né, xaropinho? Agora, onde eu vou mostrar? Mostrando. Mostrar como ficou, né? Vamos lá. Ó, gente, aí aqui assim, no caso você deixa por um dia. Ontem a gente começamos a fazer e você colocou beterraba, chuchu, açúcar por cima, tampou. Aí no outro dia tem esse lambedor aqui, ó. Saudável, muito saudável. E então se você quiser... Porque eu acho que não botei muito. Você bota pouco para, tipo assim, aquela beterraba, bota metade. E a metade do chuchu também você divide em metade, porque fica para 2 dias. Porque depois de 2 dias, pode ficar ruim, mesmo na geladeira. Então, o que eu faço? Como eu fiz muito, depois de 2 dias, eu pego e fervo. Aí, eu vou despejar esse mel nesse tubinho aqui para guardar. E depois de 2 dias, eu fervo. E aí, não estraga. E agora eu vou botar pra ela 5 ml pra ela tomar. Eu boto, eu boto. Aí agora eu vou botar. Ó, que vermelho, tá bom? Agora eu vou tomar, galinha. Eu vou ver o meu tomando, né, mãe? É gostoso de ir pra galerinha.
Gente, é muito saudável, né, gente? Porque é bem natural mesmo e ela se deu muito. Aí ontem eu fiz para hoje já começar a dar ela. E é muito bom para achar o catarro e para tosse. Aí agora ela tampou, só que agora eu vou despejar no tubinho e mostrar para vocês. Aí guarda. Aí guarda por 2 dias e depois de 2 dias você ferve. Se não, você coloca só a metade de uma beterraba pequena e a metade do chuchu você corta também, coloca só a metade. Aí faz para 2 dias e depois você vai e coloca na geladeira. Mas ferve depois de 2 dias. Se não, você coloca pouquinho e vai ter da criança de 2 dias. Depois já faz outro novo, entendeu? Então tá aqui, galerinha, a nossa receitinha. E eu vou botar o resto. Né? E então é muito bom, gente. Então, como é que diz? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa lá, se inscreve no canal. Beijo do coração. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Like! Eu quero ver! E clica aí para se inscrever. Mua! Beijo do coração. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. E então você faz isso, ó, coloca no potezinho e se quiser também pode dar beterraba para criança comer, que tá com mel também, é muito saudável também, junto com mel. Isso aí eu nem jogo fora, eu boto o melzinho ainda nesse vidro, cuidar pra derrubar, tá, amanhã, bota em cima da mesinha. E a beterraba a gente vai comendo, que é o mel também, é muito bom, gente. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, espero que sirva para vocês, porque para minha pequena serviu bastante. Deus abençoe a todos e obrigada pelo carinho.